Epá, vamos jogar para o outro lado, caralho. Vamos jogar para o outro lado. Join me on my first game as a sniper, where I'll be stepping into the role of a marksman for the first time. In my hands, I have the Rossi M24, an entry-level sniper rifle. Morto! My objective here is to hold this position and stop the enemy from flanking my teammates. Temos ali um gajo à frente. Sim. Ai, foda-se. Olha, morto, foda-se. Maybe today it's simply not the day to try a sniper. I guess it's time to get my AR-15 and head to the objective. Já variou a arma, já arranjei. Vês? Estou a falar sério, variou. Aí, desculpa, mano. Eu vou. We've switched sides, and now the objective is to get our team sniper into position to prevent the enemy from moving forward. Está um lá. Eu acho que ele estava aí dentro. Está lá dentro. Está lá dentro. Ei, mano. Que merda, mano. Na porta. Olha, vai por baixo. Tem mais que eu. Não os consigo ver, caralho.
Team's sniper is in position. Now, let's keep him safe. Quando vem pra quê, mano? Assim fico triste, cara. Eu não consigo terminar esta merda, velho. Estão aqui 3 nossos. Não vem ninguém para aqui agora. Janela! Morreu?
Morto. Right when I decided to change my strategy, one neighbor of the field decided it was a good idea to get in while we were playing. He was mad about the noise and kept threatening us with his dog. He kept saying that he was going to call the authorities because of the noise and entering private property, but you have the owner's permission and all the paperwork for the field, and we were following all the noise regulations. As this is not the first time that we receive complaints about the noise, and we try to respect all the neighbors around this field. Se não são vocês, são outros, são outros, são outros, se não são outros, são outros. Isto é uma merda do caralho. Pronto, é barulho, amigo, é barulho. Eu quero saber o que é que está a passar. Quer que repita? Barulho naquela rua, pum, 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 meu Deus. Estão para jogar aqui. Então eu tenho autorização para chamar a GNR para poder descansar, porque ao domingo de manhã não descanso por causa desta merda aqui. E a gente estamos aqui para resolver Se as vocês quiserem situações. fazer questão de chegar lá para cima para outro sítio, vão, senão eu vou fazer uma queixa. Eu não estou de acordo. Já acertaram, os vizinhos também não estão de acordo, já falei com os vizinhos. Nós vamos fazer uma queixa à GNR para vocês deixarem de jogar aqui. Correio, mas digo-te já, eu vou continuar a jogar aqui. Pronto. Enquanto eu tiver as licenças, Vamos ver, então. podes chamar o que tu quiseres. Vamos ver então. Olha, você não tem razão nenhuma, nós temos tudo. Unfortunately, this made both teams lose their motivation to play, and the game ended earlier. And if you are still watching, let me know your thoughts on the video in the comments.